encontramos. Parece diferente da outra tumba. Não sei. Não tô gostando. Eu achei, mas... Sere, por que não me contou? Porque ela mente. Você... Como? Eu redirecionei a comunicação assim que você tentou falar com ela. Hackear transmissões criptografadas era um passatempo dela. Ela me ensinou. Não tem uma técnica da Sere que eu não tenha aperfeiçoado. Meu amigo, estes dispositivos parecem simular a gravidade deste planeta. Não consigo deixar de vê-los como uma metáfora. Você tá ficando sem tempo. Pra quê?
Meus batedores localizaram um artefato no fundo dessa tumba. Mesmo agora, eu tô estudando e aprendendo seus segredos. Parece que Cordova estava bem interessado no Zepho. Talvez o bastante para esconder o Holocron com os ossos deles. É, vamos ver o quanto aprende. Derruba ele! Relíquia dos antigos Zepho. Sinto uma grande vaidade e extravagância nesse período da história deles. Você precisa saber, é ou não é? Ah, você achou alguma coisa? Mandou bem.
BD, ali dentro. Tá legal, BD. O que que é? Meu amigo, o que descobri aqui é desconcertante. Mais dos meus soldados invadem essa tumba a cada minuto. Tá com medo de me enfrentar? Se seu droide não tivesse se metido, eu teria te matado facilmente. Tudo bem, amigão. Só ignora ela. Assusta!
não vai sair daqui com vida. Jedi, você não vai me vencer. Você não devia estar aqui. Que construiu essa tumba. Ele morreu antes do trabalho terminar.
Imagina os artefatos que o Império teria perdido se não fosse pela sua intervenção nesse planeta atrasado. Será que vale o custo? Ouvi dizer que o Projeto Broca saiu bem caro. Stormtroopers e trabalhadores. Recursos dispensáveis. Você é um monstro. Sou o que a série fez de mim. A morte chegou pra você!
Levanta! Luta comigo! Me acerta de novo! Você só é bom em se esquivar? Me acerta, covarde! Tô meio fraco, BD. Eu levei o artefato para ser analisado na minha nave. Que pena que você não chegou a tempo. Não importa o que roubar, você nunca vai entender. Mas você tem? Você vai saber logo, logo. Eu arrisco para ver.
Eles não viram a gente. Fica bem atento. Enquanto examinava esse sarcófago, ele é um lugar muito bom para se livrar de aborrecimentos. Me atraiu até aqui. Então era esse o seu plano? Você realmente pensa como um sucateiro. Em posição! Não deixa ele fugir! Boa! De novo! É difícil de acompanhar! Não para! Ele está pronto para a briga. Pega ele! Sua vez! Acerta ele! Calma agora! Tenta parar esse! A gente nem precisa tentar aqui. Que somos você e eu. O inimigo é ágil. Não, eu bati. Morte ao Jedi. Onde está a força? Em todo lugar. Ela está fora e dentro de mim. Isso mesmo. Ela conecta você. Haverá momentos em que a emoção, dor ou cansaço enganarão você. Se sentirá sozinho, isolado. Mas é uma ilusão. Seu sabre de luz está ali, fora de alcance. Mas vocês permanecem ligados pela força. Sinta a energia à sua volta. E convoque a sua arma. Relaxe, Padawan. A força está dentro de você, à sua volta, ligando você à sua arma. Não se deixe desanimar. Ignore as distrações. A força está comigo. Ela nos conecta. É, acho que sim.
você sobreviveu. Não fazia parte do plano? Que bom. Eu sempre me preparo para imprevistos. Tem que me encarar agora, Jedi. Era uma oferenda ao sábio enterrado aqui. Era considerada preciosa na época. Pega ele! Afirmativo. Só eu que vou lutar?
cuidado. Joga um estimulante, BD. Pode jogar um estimulante? Isso ajudou muito. Ela era acesa em sinal de respeito e reverência ao sábio enterrado aqui.
Como é que a gente vai impedir que as velas se apaguem? É mesmo, a gente pode aproveitar os seus suportes de metal. Esse encaixe é igual ao que vimos na outra tumba. Mandou bem. Tô vendo. Tem uma esfera alimentando a lanterna. Se a gente soltar a lanterna, aposto que ela quebra. As vinhas são a única coisa segurando essa corrente.
roubar uma oferenda a um sábio.
Vem! Vem aqui! O que você tem aí? Consegui. E finalmente encontrei essa intacta representação deste sagrado artefato de Zefo. Meu amigo, olhe com atenção. Esse é Mictro na câmara de Bogano. Note bem este objeto na mão dele. Com base nas imagens, acredito que o objeto permita um vetor da força compreender os mistérios da câmara. Essa é a chave e o guia. O Astrium Zefo. Mas quem destruiria imagens dele e por quê? Isso requer avaliação cuidadosa. Contudo, o que fazer a seguir é claro. Encontrar o Astrium. Isso se ele ainda existir. O Astrium. Já ouviu sobre isso? Nem eu. Mas uma chave? É, isso eu sei o que é. Então a gente já sabe o que tem que procurar.